Opa, beleza, Montalveiras da nossa League of Shadow. Seja bem-vindo, galera, ao nosso Fúria em Duas Rodas aqui, com a galera explodindo tudo. Estamos na montanha hoje, galera, olha só, velho, GTA do Milão. Galera, festejando, cara, GTA do Milão, pra quem você não conhece, pra você que não conhece, GTA do Milão é o GTA que pega mais de 1000 likes, galera. Nossa semana aí, da hora, com o nosso comando da League of Shadows, um dos comandos mais ativos do Brasil. E galera, vamos nessa, estou aqui com o meu convidado, meu brother, que aparece por aí duas voltas, voltou pro Brasil. E o BRKS Dog explodiu todo mundo. Fala, Mets. Sem comentários para isso. O cara me explodiu. Sabe se lá onde eu vou nascer com a minha moto agora. A minha moto deve estar lá nos quintos agora. BRKS Dog, agora se desculpe aí, velho, na mensagem aí, por favor, cara. Pelo amor de Deus. Puta que pariu, velho. O cara explodiu geral, velho. Não, eu tô vendo só a conta bancária dele, fica no zero, entendeu? Olha lá. Bom, galera, é o seguinte, mano, eu tô com meu brother aqui, o Mets. Fala, Mets. Olá. O que que nós vamos fazer hoje, velho? Hoje vamos fazer corrida, fúria e duas rodas. Ponto a ponto até onde? Eu não ouvi, até o forte? Exatamente. Até o forte, né? É até a porta da base militar, galera. E eu tô correndo pra pegar a grana que ficaram aqui, ó, da galera que morreu, ó. Okay. Tá, minha. Filha da mãe, pegou. Peguei 500 conto aqui. Vamos lá, galera. Ligando pro AF, mano. Nossa, vamos ligar pro mecânico. Ele Smack! Vai... Ai, você vai correr. Vamos ver. Ah, só porque você apanhou, né, no vídeo do UFC da terça-feira. Só porque me explodiram agora. Tô com raiva, porque eu perdi minha moto. Exatamente. Bom, galera, vamos fazer o seguinte, então. Eu vou iniciar a sessão, já que a gente tá sem moto mesmo, vou entrar no carro aqui. E galera, é o seguinte, essa sessão não é, esse serviço, essa corrida, não é de jogo em si, tá ligado? Ela é daqui, ó, bem aqui, galera. Então olha só, vou ver o nome dela, mó legal, deixa eu ver, aparece aí, não, jogo maldito. Ela não é criada, na verdade, né? Ela é do jogo, não é? Exatamente, criada pela própria Rockstar, então até a base, 16 player e um quilometrozinho até mais ou menos, tá? Ela é mais ou menos. Então vamos lá, o carro já tá cheio. Quem não, quiser... pera aí, volta eu! Droga, vem cá. Dá pra entrar eu aí? Dá, vem cá. É, então... Ainda fiquei de pé, velho, sou um mito. O cara dá W mito. Aí, carro cheio, é isso aí, mano. É isso aí, mano, vambora. Vamos. Faltou a mina aqui no banco do meio só, né? Mas tudo bem. É, exatamente, podia entrar, né, galera? Gente aqui no banco do meio. E é isso aí, galera. Banco do meio, você se controle. Porque eu falei que faltou a mina aqui no meio. Mina, entendi, desculpa, galera. Eu acho que o Matt... Ei, foi mal, todo mundo batendo aí. O Killer Shadow tá na parada, valeu, Killer. E, galera, eu só acho, tá, que o... Nem sabe, nem sei mais o que eu vou falar. Ah, tá, eu acho que tinha que caber mais alguém aqui, tipo um Kimba, entendeu? E o Matt sentava no colo dele, de boa. Claro, de né, claro, boa. Por que não? Por que não, né? O Matt sentador de colos. Coloca aqui no comentário aí, hashtag... Que sentador de colos? O quê? Você é louco, rapaz? Você toca? Galera, vamos nessa. Ideia? Galera, é o seguinte, a corrida de hoje, ela é bacana porque, assim, ela não é grande, é ponto a ponto, mas ela não é muito grandona, não, ela é de boa, tá? E o mais legal dela... A galera vai chumbando, velho. Que é o seguinte, mano, ela mistura rodovia com estrada, entendeu? Então vocês têm que tomar muito cuidado com isso. Já vou entrar aqui pra chamar a galera da Sessone. Pera aí. Deixa eu entrar também, quer que eu entre também? Já entrei aqui, ó. Não, tá bom, já entrou, beleza. Galera, é o seguinte, então já vai deixando no comentário. Já saquei aqui o meu iPhone já para entrar na corrida. Deixa eu desligar tudo aqui. Tô levando um strike agora com as músicas tá rolando. Galera, é o seguinte, mano. Já deixa no comentário, então, GTA, hashtag GTA do Milão é o melhor. E também coloca aí, sei lá, tipo, partiu 1000 likes, partiu 2000 likes, sei lá, velho. Partiu 3, partiu 4. Partiu 4, partiu 3, partiu é gol. Partiu Neymar, bateu é gol. Vamos lá, galera. Trânsito ligado, que é legal. Moto ponto a ponto. GTA não, rally ponto a ponto. Ponto a ponto é legal. Deixa eu ver, motos. Exatamente, galera. Tá tudo arrumadinho. Vamos chamar todos da sessão. E eu também vou até chamar a galera do comando, porque às vezes alguém cai, não aceita e tudo mais. E aí, Mets, vai levar ouro hoje? Provavelmente não, né? Mas tudo bem. Galera, olha só, eu já fiz minha volta de reconhecimento, corri nessa pista aqui, eu corri só uma vez, galera, porque eu não achei ela nada demais. Eu não vou dar sugestões de moto num primeiro momento, porque a galera toda tá me ouvindo. E o Mets também quer que ele mais se ferra, velho. Mano. Amiga pra essas coisas. Faz tudo pelo cara e o cara faz uma dessa. Pois é, o cara até perdeu pra mim, entendeu? Eu paguei lá certinho, $100 pra ele PayPal pra ganhar dele no UFC. Logicamente, né, galera? Vocês acham que o WWE Champion aqui ia perder? Ah, que dó, né?
Não, e o cara vem reclamar das políticas do Brasil, o cara é corrupto. Não, tô brincando, velho, eu surrei a cara dele mesmo. E galera, eu já... E assim, ele já depositou lá os seus $150, mais ou menos, pra eu ganhar dele lá no canal dele. Vamos lá, galera. Eu vou com essa motoca. Nossa, aqui, tá dando, galera, ó. Tá dando umas travadas aqui, velho. Nossa, essa internet ruim sua aí. Calador. Vou de prateado hoje, hein? E com o paraquedas do Brasil, pra variar. Ui, deu certo, pelo amor de Deus. Diz que eu escolhi a moto, velho. Diz pra mim que eu escolhi a moto. Galera, eu vou escolher, eu vou de três motos. Primeiro eu escolhi a Kuma, depois eu vou com a... sei lá o quê. Vai, pronto pra jogar, vai. E depois eu vou com a Bat. Eu vou com três motos diferentes e aí a gente vai saber qual é a melhor. Só que não dá pra saber porque, de qualquer forma, quem manda é o piloto. Como eu não sou piloto, eu me fudi. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Galera, eu acho que a Kuma não é a melhor moto pra essa parada. Ela tem aceleração monstra. Mas pode até que pode ser, galera, porque tem muita cara, curva. Cara, tem muita gente. É Corrida Fantasma? Não. Ah, não? Não é Corrida Fantasma. Esse furo em duas rodas aqui vai me quebrar as pernas, cara. Vamos! Vamos lá. E eu já estou em 16º! Nossa, o cara quase morreu ali. Ô, Matt, você é loucão, fio. Você é doido. Você chuchou na minha traseira aqui. Não chuchei não, velho. Tô aqui tranquilo, de boa, velho. Eu tô na pista aqui, ó. Eu sou o cara que tem o paraquedas do Brasil. Então, é você mesmo. É, do Brasil! Foi você mesmo. Olha você ali que acabou de passar de mim. Ok, vai lá, acelerou. E vamos nessa, filho. Trânsito ligado, galera. Morrendo no trânsito. É, eu vi ali mesmo. Ai, meu Deus! Ui, meu Deus! Meu Deus! Inclina um pouquinho pra frente só pra pegar uma velô. Isso, beleza. Ah, vou pegar um caminho aqui mais curto. Fechou. Ah, não! Ai, quase perdi o checkpoint. Ah, não! O cara me deu um totó! Ah, filha da mãe! Filho da mãe! Quinto lugar! É um totó ali, eu fui parar na grade. Brincadeira, tô em último agora. Eita, nós, essa moto não freia, velho. Nós breca, nós capota, mas não breca. Ô, Montavão, sai da frente. Ai, caramba, troquei a câmera aqui, velho. Sai, Montavão. Sai, mano. Para de bater em mim. Ai, vou morrer de novo, acredito. Galera, a frenagem dessa moto é muito ruim, velho. Jesus amado. Ai, meu Deus, pra onde que é agora? É, vai reto, vai reto. Na dúvida, vai reto. Ah, tá. Na dúvida, vai reto, tá ligado? Olha esse carro, vai bater na gente. Ui, essa arma. Breca. Isso, breca, breca. Ai, nossa. Vai, volta. Acertei o galho da árvore e morri, velho. Eu pulei, acertei o galho e morri, velho. Que isso, mano. É muita marmota. É muito negócio. Meu Deus. Vambora, acelerando. Aqui bora é pro drift, bora pro drift. É pro drift. Meu Deus. Bora pro drift. Uhul. Aqui não tem que apertar L2, não. Só no R1 só, tá ligado? Pra dar os drift. Então. Ai, Mikael. Mais um R1, beleza. É, agora que eu comecei a pegar o esquema, já tá... Ih, o cara já terminou a corrida já, velho. Aff, mano. Caraca. Ô, Mikael, fila da puta. Já terminou as paradas todas já, velho. Nossa, isso, mano. Sério. Eu tô em 15º, cara. Cara, que absurdo. Fiquei quase último. Caramba, velho. Ô, o Mikael foi dando uns totózinhos na última ali, que foi tenso, velho. Você ficou em quê? Ah, sei lá, velho. Acho que eu fiquei em 14º. Eu fiquei em 14º, eu acho. Não, então acho que eu fiquei em 12º, velho. Deixa eu ver. Vamos ver. 15º! Você ficou em qual posição? 15º. Ah, então você tá bugado, porque acabou de aparecer pra mim que eu fiquei em 15º. Ô, louco, velho. Apareceu aqui pra mim, juro pra você. Vamos ver agora. Vamos ver aqui no esquema. No ranking geral, velho. Ranking, vamos ver. O Junior Matador. Parabéns, sem vergonha. Esse aí foi o campeão. Junior o Matador, 2-2. 2-2. Vamos ver, galera, realmente... Dois patinhos na lagoa, eu fiquei em 15º aqui, você ficou em 12º. Ah, então foi isso mesmo, igual eu pensei, 12º, Mets 15º, Mikael sem vergonha em 7º, cara. Ê, Mikael, tô de olho não, sem Eu não vi quem foi que deu totó em mim, velho, então eu acho que foi o Biel que deu totó em mim. Nossa, não. E me jogou pra grade. Cara, os totózinhos do... Como é que chama? Do Mikael, cara, tipo assim... É aquele típico totó que você fica em dúvida se foi acidental ou não, sabe? Porque, tipo, ele batia toda hora. Batia, esquerda, direita. Tipo, tapa na minha cara, sabe? Tipo, Dona Florinda, sabe? Repeteco. Ah, cara, eu adoro que eu falo repeteco. Eu só ouvi a voz dela aí de fundo gritando e eu não ouvi, entendi o que ela falou. Eu não entendi o que ela falou. Não entendi o que ela falou. Bom, galera, agora, sinceramente, que moto você vai, Matt? Acho que eu vou continuar com a Bat, cara. Então, beijou. Então, vou lá.
Aí, galera, vamos nessa então. Galera, eu vou com essa motoca aqui, tá ligado? E eu acho, galera, que... Não, sinceramente, vamos com essa aqui, ó. Essa. Quando eu fiz a voz de reconhecimento, eu fui com essa. E até gostei, entendeu? Qual é essa? Essa é a Trust. Trust. Cara, tem que ter uma... Ai, droga, não consegui mudar a porcaria da moto, acabou o tempo. Eu acho isso muito rápido. Por quê, velho? Será? Sei lá. Ô, nossa, moto, apostaram 10 mil em mim aqui. Você fez a barba no jogo? Não, por quê? Porque aqui no meu você tá aparecendo sem barba. Não, toda vez, quase toda vez que eu ganho, eu apareço sem cabelo nenhum, velho. Ah, não, mas isso arrumou já. Ah, tá. Entendi. É, isso era bug mesmo do jogo, isso arrumou. É verdade. Agora, aqui pra mim, na tela de seleção, você tá sem barba. Que estranho. Que estranho, mas é isso aí, galera. Vamos nessa, então. Killer Shadow, Ivan Marca, Matheus. Tá aparecendo eu. Hoje eu ranquei a barba. Vambora, então. Arrancou a barba? Eu ranquei, velho. Deixou véio. De ser um minho? Deixei, velho. Fiquei com carinha de bebê. Vamos lá, é galera. Estranho, agora é hora, mano. Ixi, alguém já deu uns... Volta, você tá exatamente na minha frente, volta! Ah, então desvia, cavalo. Ah, que desvia. Você entra na minha frente. Como eu entro na sua frente? Sim, você entrou na minha frente. Nossa, os caras estão se batendo muito adoidado ali, velho. Você não tem noção. Cara, GTA é tipo Mario Kart, velho. Quem tá na frente tem uma... Ai, meu Deus. Ó o cara. Ó as ideias do cara. Ó o cara fazendo cagada ali, ó. Me ferrou já. Não, e eu, o cara então, me jogou véio? Lá pra eu. Fora, velho. BRKS Dog Cotoco. Bora. Ah, esse carro vai atrapalhar. Luz. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Iago, não faz isso, Iago. Ah, não, Iago! Aí, ó, o Iago deu totó e batindo parada. Ô, Iago, não faz totó. Ah! Fiquei em último agora de novo. Ah, brincadeira. Bora, galera, vamos acelerando essa bagaça. Puta, morri de novo. Nossa, essa eu caguei no pau. Eu não sei qual moto que eu escolhi aqui, que ela é horrível, cara. Cara, eu escolhi a Trush da massa, entendeu? Só que eu tô dando umas vaciladas aqui. Pera aí, buzina! Eu não consegui escolher bem a moto, na verdade. Porque na hora que eu estava escolhendo... Ah, galho, filho da mãe! A frenagem dessa moto aqui que eu peguei não é tão boa. Cara, eu jurei que eu ia passar por dentro do galhozinho da árvore, sabe? Que eu pensei que é tipo aqueles... Ah, você bateu igual eu, tá ligado? Então. Ó, aquilo é Shadow! Tô na sua cola! Meu Deus! Bom, estou em 14º agora. 14º? Qual moto você foi mesmo? Não sei, cara. Então, eu tava escolhendo a moto, daí apareceu o tempo. Aí eu não sei se... qual que foi. Vou ter que dar uma olhada na hora que terminar o vídeo. Entendi. Entendeu? Entendi. Só sei que agora eu fiquei terceiro, meu Deus. Nossa senhora. Quase. E vambora. Termina a corrida primeiro, moto. Termina a corrida primeiro. Ah, não. Não ficou, não. O Killer Shadow ficou em terceiro. Ué. Então eu ficou... entendi. E apareceu que você terminou em terceiro também. Ah, tô falando que tá bugado esse trem, velho. Eu acho que ele ficou em segundo, velho. Galera, realmente, vocês viram a diferença dessa moto? A moto, ela não tem aceleração tão boa, mas ela tem um controle muito melhor. Vamos ver o Mats. Ah, o cara me passou ali no finalzinho. Nossa, não. O Mikael, cara, ele me deu... Tipo assim, antes de chegar na ponte da árvore, o Mikael de novo me empurrou. Ele tava em mim, tentando me empurrar pra fora da ponte. E aí bom, foi... mas essa eu fiquei 14º agora. Ah, pegou. Pegou umas pódiozinho. O cara tá parado, Biel Street, agora. Biel Street tá parado? Quarto lugar? Que mentira, que absurdo. Eu falei pra você, velho, que alguém... O cara tinha passado na sua frente. Então esse negócio tá bugado, cara. O Killer Shadow. Killer Shadow. Levou bronze, galera. Eu achei que tinha ficado em top 3, mas não foi dessa vez. Vamos lá, então. Nossa, olha o cara aqui que ficou em primeiro. Olha essas tatuagens de presidiário. As tatuas do Batman, da vida. É do comando, filho, do comando. Ó, eu peguei a Hakusho, velho. A Hakusho é horrível. Hakusho nessa pista aí. Eu acho que não ia ser uma boa pedida mesmo, não. Então, mas foi sem querer, entendeu? Eu tava selecionando a moto. Entendi. Quanta coisa, ó. O Mikael, ele, ó, ficou em 11ª colocação. Mikael, para com esse streak, eu tô te aventando, meu safadão. Galera, terceiro e último Nossa. Round. Os nego aposta 10 mil, velho. Pelo amor de Deus, dá esse dinheiro pra mim, velho. É, mas se eu tivesse ganho essa parada aqui, moço, ia ser uma delícia. Vamos lá, galera. Terceira e última volta, vamos lá. Ganha agora, Mats. Ah, claro. Mais alguma coisa? Um Big Mac. Aí, galera, novamente aqui. Galera, ó, eu acho que a outra foi muito boa. E, sinceramente, vocês podem testar com a Bat. Testem essa pista com a Bat e deixa no comentário o que vocês acham. Eu, sinceramente, vou continuar com essa motoca aqui, beleza? Eu não vou trocar ela por nada. E a Sou Preto, e vamos mandar um abraço pra galera. O Ivo Marca, o Eduardo, o VTB aqui tá aqui, o Matthew, o Iago,
o Vinícius, o Becas Dog, o Biel, o Vininho, o Júnior Matador, que ganhou agora há pouco, o GVT, o Thiago, o Igor, o Nika e... Cara, que delícia é essa, véi? Sou eu, mano! Tão pronto. Caraca, filho, apostaram 12 em mim. 12 mil em mim, cara. Agora tem que ganhar essa treta. Partiu Totó no monta para não deixar ele ganhar. Nem venha com essa, nem venha. E vamos lá, galera. Eu, BRBR. É, vai, eu duvido que você vai com joguinha, velho. Cara, galera, eu ainda vou fazer uma corrida com lambreta, velho. Vocês ficam... Ah, o Killer caiu, que paia. Ah, não. Galera, esse é um chororô que vale a pena, velho. O Killer Shadow caiu. Vamos lá. O ruim de dar turbo quando você tá lá atrás é que você vai entrando... Como que dá o turbo? Agora, ó, peraí. Agora! Eu não senti diferença nenhuma. Você dá o turbo. Já me bateram aqui, todo mundo já me passou, já... Nossa, o maluco voou! Meu Deus, voou outro! Vixe, voou vários! Meu Deus, os caras voaram da moto, cara! Pois é, mano. Ai, puta que eu pariu. Esse aqui foi sem querer que eu reparei. Eu vi que foi sem querer. E vambora, tô em oitava colocação, incrível, oitava colocação. Sai, Mets! Ah, sai, Mets, eu não fiz nada agora. Eu nem encostei em você. Sério? Não encostei em você. Passei do seu lado. Cara, então realmente o GTA é bugado, velho. Você foi pra esquerda, eu vi que você foi pra esquerda, mas eu achei que foi pra você desviar de mim. Exatamente. Mas eu não encostei em você. Aqui é... Ah, o Mets voou. Nossa, Mets, você foi ninja, velho. Nossa, foi assim, bati ali no cantinho, tá ligado? Aqui apareceu que você bateu no cantinho e andou em cima da plataforma, velho. Ô, louco, aí também não. Aí também não, né? Calma lá. Ah, fi! Cara, isso. Calma lá, jovem. Também não é assim, velho. Vambora. Galera, essa aqui vai ficar em último, mano. Essa aqui eu fui trash. Eu esqueci. Nossa, dessa parada. Eu tô muito mal nessa, velho. Nossa, eu fui mal pra caralho. Não, você foi mal em todas, velho. É, tem essa. Não! Tem essa. Não! O que você fez, velho? Eu tô brincando de ET, velho. Eu tô voando, velho. Tô brincando de ET, what the fuck? Eu tô indo pra casa, tá ligado? Deixa eu ver. Ah, velho, o gigante acordou, velho. Vamos pra casa. Aff, mano, olha lá, velho. Olha isso, que absurdo! Ah, sai de mim, galinho. Boa. Bora. Galera, realmente, então, o GTA é meio bugadinho, galera. Porque, por exemplo, o Mets não encostou em mim na tela dele, porém, aqui na minha... Moço, ele saiu, ele veio, vem cá, Montal, vamos dar um beijo. Foi mais ou menos. E eu andei assim. Em cima do bagulho, tá ligado? É, exatamente, cara, realmente é bugadão, velho. Ó, eu não peguei pódio, mas aparentemente cheguei em quarto, vamos ver. Primeiro, segundo, terceiro, e eu em quarto aqui, sem ninguém atrás de mim. Meu quarto lugar. Galera do céu, sério, essa aqui foi triste, essa foi bem, véio. Tipo assim, o Monta acordou e o Monta dormiu, saca? Ai, o poste! Ah, não! O poste! Quem colocou esse poste aqui? Caralho! Cadê o Montalvão? Cadê o Montalvão? Deixa eu olhar o Montalvão. Cadê? Aqui. Nossa, fiquei 12º, que absurdo! Deu NC? Ou você passou? Não, passou? Vou passar. Ai, Vininho! Valeu, Vininho! Vininho deixou ficar em 11º ainda, velho. Que absurdo. Caralho, velho. Sabe quando você tá fazendo a curva? É a moto deita? Tô ligado. Aí, tipo, tinha um poste, minha cabeça ficou no poste, saca? Nossa, velho. Não, foi que nem eu uma hora que eu pulei, eu subi num negocinho em cima da árvore e o galho da árvore tava na minha frente, assim, deu só a cabeça, a moto foi e eu fiquei, tá ligado? Pô, exatamente, velho. Que absurdo, galera. Que absurdinho, estranho, velho. Bom, mas é isso aí, fiquei em quarto nessa, melhorei. Melhorou. Você ficou em quarto, né? É, de 14º, depois pra... Não, de 15º pra 14º pra 4º. Pô, subi 10 posições agora, meu. Aí você representou, ficou igual eu aí, mano. Cara, beleza, agora. O Matthew. E eu fui de bate. É verdade, podia ter ido de bate também, cara, é verdade. Ó, o Biel que ficou em primeiro foi com a Kuma, velho. Olha só que coisa louca. Vai, é, daí o Iago foi de bate, foi em segundo. O GVT foi de Akuma, ficou em terceiro. E eu fui de bate, fiquei em quarto. E eu fui o único louco que foi com trash e ainda conseguiu ficar em quarto na última, saca? É, galera, realmente acho que a melhor moto... Vamos lá, modo livre. Acho que a melhor modo... A melhor moto pra ir nessa corrida é bate. O que você acha? Ah, cara, essa coisa... É que eu testei a bate duas vezes e testei e fui de Hakusho, mas eu fui sem querer. Ah, tá. Eu não gostei muito da Hakusho nessa pista, não. É, não. Eu acho que a Akuma... Talvez a Akuma deve ter... É, deve ser uma moto boa pra essa pista. Ah, mas ela tem... A não ser que você saiba exatamente as curvas que você faz, galera, é só desacelerar antes, porque a aceleração da Akuma é, ó, uma bosta. Não, mentira, é linda, uma coisa linda, entendeu? E bora, modo livre, vamos lá, despedir da galera. Aê, galera, então vamos nessa, galera, já apareceu por aqui. Cadê o Mets?
Eu tô aqui no meio do esquema aqui. Bielsa, Fede... Ah, Bjerkstoug, a gente se encontrou, a gente se vê, partidas. Nós vemos por aqui. E galera, sem nem chororô, mano, sem nem chororô nessa parada, então muito, muito obrigado, Mads, pela participação. Essa foi de boa, essa foi zica, gostei dessa, valeu a pena essa corrida. Aí, ó, o Iago tá mandando aqui, ó, like, velho. Então, velho, partiu meu like no GTA do Milão, velho. Fui em duas rodas, o Monta dormiu na primeira, o segundo Monta acordou e o terceiro Monta capotou. Ele tava indo querendo pra cá. Hashtag Monta quer ir pra casa, velho. Valeu, Mads. Galera, mais uma vez aí, estamos aqui no Fone Duas Rodas. Então eu vou pedir pra vocês o likezinho lá, vamos lá, 1000 likes. 1000 likezinhos, coisa tranquila. Todo mundo que assiste, só clicar no botãozinho ali, já era. É tranquilo, e Monta, mais uma vez, muito obrigado aí pelo convite. Valeu você, Mads Safadão. Galera, se você não assistiu o vídeo que eu já gravei com o Mads essa semana, essa semana nós gravamos 3, velho. 3? GTA 3, pô. Foi, ó, o primeiro foi o UFC. Gravamos depois os zombies. Ah, é verdade. E hoje... Exatamente. Então, galera, terça e quarta tivemos vídeo com o Mads. Então, o UFC foi o mais épico de todos. Então, convido a você a assistir lá, beleza? Caralho, velho. Eu fiz já 3 looping aqui com a moto. Você pira? Nem piro nada, cara. Ah, pira no pirão aqui, mano. E o Biel colocou no comentário ali que eu vi. Hashtag montamarmota. Coloquem aí. Então, valeu. Foi o meu quarto looping. E valeu, galera. Então, muito obrigado, Mads, de verdade, pela participação. E muito obrigado a você, galera, que ajuda aqui no GTA do Milão, galera. Nossa série aqui no GTA com mais de 1000 likes. E foi o meu quinto looping seguido sem cair com a moto, velho. Coisa absurda. Não, aqui não vai dar o que eu vou fazer, não. Bom, galera, então é isso mesmo. Deixa seu like se você não deixou ainda pra ajudar na divulgação da série. E também a manter a série aqui no canal, ok? Em breve, galera, eu tô muito ansioso pra sair o GTA 4... GTA 5 no PS4. A gente vai ter, provavelmente, 2 vídeos de GTA. Puta, velho, quebrei meu rigo agora. E você viu que vai ter versão FPS? Exatamente, meio galera. Em primeira pessoa, né? Vamos ter uma sériezinha só de FPS aí, velho. Ia ser da hora. Bom, galera, então é isso. Vou nessa. Um grande abraço pra vocês. Fiquem na paz. Quem que é essa galera aqui? Peraí. Ô, caramba, sai da frente, gente. Por que vocês apareceram aqui? Ui. Eu tô fugindo dos caras, mano. Os caras tão atirando em mim aqui, ó lá. Bora então. Atira em todo mundo agora. Rolezinho de moto. Valeu, galera. Um grande abraço pra vocês. Fiquem na paz. Falem de nós para seus amigos, porque o Mets me matou. Ai, explodiram. Vai me matar, sem vergonha. Foi até pouco. E falem de nós, porque o York, League of Shadows. E falem do Mets, porque... Because I'm the WWE Champion. Bicha. Valeu, galera. Um grande abraço e... Não, velho. Meu carinha adora água, velho. Sério. Meu carinha adora água. E é tubarão. Eu tô lascado. Parece que não tem tubarão no online ainda, né? Vai, acelera esse barquinho aí, ó. Tô aqui no barco, não sei de quem, mas acelera. Eu vou matar as polícias todas. Estamos com 3 estrelas.